I took a pill in Ibiza to show Avicii I was cool. And when I finally got sober, felt 10 years older, but fuck it, it was something to do. I'm living out in LA. I drive a sports car just to prove I'm a real big baller, cause I made $1 million and I spend it on girls and shoes. But you don't wanna be high like me, never really know why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster and be all alone. And you don't wanna ride the bus like this, never know who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage singing, stuck up on that stage singing. Oh, I know a sad soul, sad soul. A Rádio Vibe Mundial apresenta Programa Ed Costa. Grandes momentos musicais. As músicas que marcaram época. Programa Ed Costa. Apresentação Eduardo Costa. Trazendo até você os melhores momentos musicais da sua vida. Boa noite, queridos amigos, queridos ouvintes e queridos radiotelespectadores da Vibe Mundial. Este programa de hoje nós vamos homenagear os anos 60 com esta linda música dos anos 60. Vamos lá! Você está ouvindo na Vibe Mundial FM, programa Ed Costa, apresentação Eduardo Costa. Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Ed Costa, apresentação Eduardo Costa. E agora, dando continuação ao nosso programa, continuidade no bom sentido, Here Comes the Sun, Joy Brown, ou Aí Vem o Sol. Vamos lá? Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. It's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it feels like here comes the sun. It's been here. Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. It's você está ouvindo na Vibe Mundial FM, programa Ed Costa, apresentação Eduardo Costa. Here comes the sun and I say it's alright.
Programa Ed Costa. Apresentação, Eduardo Costa. E agora esta maravilhosa música do meu querido amigo, Robertão, Roberto Carlos, Última Dança. Vamos lá, Roberto. Quem não acredita, vem a ver a multidão que com ela quer dançar. Ela adivinha que eu estou sofrendo, também querendo com ela dançar. Você está ouvindo na Vibe Mundial FM, programa Ed Costa. Apresentação, Eduardo Costa. Para eu me aproximar, com ela dançar, do meu carinho, do meu amor, do meu amor, poder falar. Grandes momentos musicais com Ed Costa. E assim a noite vai passando, mas sempre encontro a multidão que com ela quer dançar. Ela adivinha que eu estou sofrendo, também querendo com ela dançar. Vai terminar e a última dança já vai começar. Ela entende o meu olhar, dispensou a multidão e eu pude então com ela dançar. Programa Ed Costa. Apresentação, Eduardo Costa. Ei, Robertão, querido amigo Roberto Carlos, nós fomos colegas de gravadora, porque eu gravei meu primeiro disco na CBS, onde o Roberto já estava lá um pouquinho antes de mim. CBS é Columbia Broadcast System, uma das maiores gravadoras do mundo na época, até hoje. E hoje ela virou Sony Music, mas foi uma, é uma grande gravadora da Columbia. E esta próxima música, eu vou contar uma historinha antes, porque eu sou fã de órgão Hammond, e eu tenho alguns modelos, eu tenho uma pequenina coleção deles que eu cuido com muito carinho. E esse Hammond que vai ser tocado agora pelo inesquecível Walter Vanderlei faz parte da minha coleção. Com Walter Vanderlei ao Hammond, aquela maravilhosa música Você. Repare o balanço do querido Walter. Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Grandes momentos musicais com Ed Costa. Programa Ed Costa. Apresentação, Eduardo Costa. Ed Costa Show. As músicas que mais marcam seus grandes momentos.
você pode ter a música Ed Costa em seu evento. Orquestra Show, grupos musicais, bailarinos, violinos, cantores, músicos itinerantes e muito mais. Para mais informações, acesse o site www.edcosta.com.br. E-mail edcosta@edcosta.com.br. Telefone WhatsApp 55 Brasil 11 São Paulo 96907-4656. 11 96907-4656. E agora, depois dessa maravilhosa apresentação do Walter Vanderlei, o querido Elimar Santos escancarando de vez. Vamos lá, Elimar! Tem certas coisas que são muito perigosas, situações um tanto quanto não querem essa, a gente troca. De repente a gente encontra alguém na rua, pode acabar até envergonhando a lua. Num desses lances muito loucos que acabam num quarto de motel. E às vezes basta a porta aberta do banheiro, uma tremenda brincadeira no chuveiro. E às vezes basta uma pergunta embaraçosa pra gente confessar. Quem é que nunca recebeu uma cantada? Quem é que nunca respondeu no mesmo tom? Quem é que nunca recebeu um bilhetinho das mãos de um garçom? Agora! Eu e você, assim, ao som de um bolero, pra lá, do jeito que eu quero. Vem cá, me dá, eu sei aonde vai chegar. Se o corpo quer, se o corpo quer, assim, assim coladinho, pra lá, do nosso jeitinho. Me faz, me roça e deixa acontecer. E o que me importa o que eles vão pensar de mim? Eu quero mais comer o fruto até o fim. Eu e você, a dois, escancarando. Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Uma tremenda e qualquer coisa no chuveiro. E às vezes basta uma pergunta embaraçosa pra gente confessar. Quem é que nunca recebeu? Programa Ed Costa. Apresentação: Eduardo Costa. Querido, esse Elimar é maravilhoso. Ele tem umas músicas sensacionais. Grande Elimar Santos. E agora, Hit the Road, Jack. Vamos lá? Don't you come back. I didn't quite understand it first, you know what I mean? Quem está cantando aí é o querido Ray Charles, que eu tive o prazer de fazer algumas apresentações com ele quando ele veio aqui ao Brasil. Grande Ray Charles! Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. And baby, don't you treat me this way. I'll be back on my feet someday. Don't care if you do, but I'm gonna have to pack my things and go. That's right, oh, hit the road, Jack. Programa Ed Costa. Apresentação, Eduardo Costa. Hey, Ray Charles, que prazer. Ray Charles é uma pessoa muito... Era maravilhoso e tinha um swing cantando e tocando. E ele tocava bem o órgão Hammond, viu? Hey, Ray Charles, saudade de você. E agora eu vou dar uma mensagem para vocês. Inscrevam-se no nosso canal Ed Costa Orquestra, Ed Costa Orquestra. E lá vocês vão ter acesso a todas as músicas que eu trago aqui na rádio para vocês ouvirem e assistirem ao mesmo tempo.
e tenho certeza que vocês irão gostar bastante. E esta próxima música, a tradução dela em português é Apenas um Gigolô, ou Just a Gigolô, Louis Prima. Vamos lá? Just a gigolo, gigolo. Everywhere I go, gigolo. People gigolo. Know the power gigolo. I'm playing. Gigolo. Gigolo. Paid for every dance, gigolo. Selling his romance. Gigolo. Oh, gigolo. Oh, gigolo. What a sin. Gigolo. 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 And there will come a day, and youth will pass away, and what will they say about me? When the end comes, I know they'll just a gigolo as I go. And without me, kiss for me. I'm so sad and lonely. Hey! Sad and lonely, sad and lonely. Oh, some sweet mama, come take a chance with me, 'cause I ain't so bad. And I'll sing them. Acesse nosso canal no YouTube, Andy Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Você está ouvindo na Vibe Inicial FM, programa Ed Costa. Apresentação, Eduardo Costa. Programa Ed Costa. Apresentação, Eduardo Costa. Dicen que la distancia se le olvidó, pero yo no concibo esta razón, porque yo seguiré siendo el contigo de los caprichos de tu corazón. Luis Miguel, La Barca, aquela barca que não afundou, hein? Ela continua navegando até hoje. Vamos lá com Luis Miguel, La Barca. Dicen que la distancia es el olvido, pero yo no consigo esa razón, porque yo seguiré siendo el cautivo de los caprichos de tu corazón. Supiste esclarecer mis pensamientos, me diste la verdad que yo soñé. Podem dançar de rostinho colado, porque esta música, ela é... Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Porque tu barca tiene que partir a cruzar otros mares de locura. Cuida que no la naufrague en tu vivir. Cuando la luz del sol se esté apagando y te sientas cansada de vagar, piensa que yo por ti estaré esperando.
Programa Ed Costa. Apresentação: Eduardo Costa. Eu sempre por ti estarei esperando até que você decida regressar. Coisa linda essa música. Eu quero lembrá-los que nosso canal do YouTube é de Costa Orquestra. Inscrevam-se clicando no sininho e dê um joinha para terem acesso a todos os nossos programas. E o nosso site www.edcosta.com.br e o WhatsApp 55 Brasil 11 São Paulo 96907-4656. E agora eu vou chamar a querida e inesquecível Clara Nunes. Eu a acompanhei muitos shows, como eu gostava de me apresentar com ela. Ei, Clara, querida, está nos ouvindo lá do andar de cima, mas tenho certeza que ela está iluminando muita gente ainda. Com Clara Nunes, o mar serenou. Como é que é mesmo, Clara? O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. O pescador não tem medo, é segredo se volta ou se fica no fundo do mar. Ao ver a morena bonita sambando se explica que não vai pescar, deixa o mar serenar. O mar serenou quando ela pisou na areia. Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Quem samba na beira do mar é sereia. A lua brilhava vaidosa de si, orgulhosa e prosa com que Deus lhe deu. Ao ver a morena programa Ed Costa. Apresentação: Eduardo Costa. O mar serenou quando ela pisou. Quem samba na beira do mar é sereia. Coisa linda. Clara Nunes, saudades de vocês. Queridos ouvintes, ouvintes e rádio telespectadores, foi um prazer muito grande ter estado aqui com vocês, trazendo ou levando até vocês as músicas que mais marcaram os melhores momentos da sua vida. Obrigado pela sua maravilhosa audiência, um beijão a todos e até o próximo programa. Próximo domingo, 18 horas, aqui na Vibe Mundial ou no nosso canal. Para fazer a rima mundial com o canal, é Ed Costa Orquestra. Lá é 24 horas por dia, vocês vão ter o prazer de ouvir e assistir todo esse pessoal no nosso canal. Um beijão a todos e até a próxima semana. Tchau, tchau! A Rádio Vibe Mundial apresentou Programa Ed Costa. Grandes momentos musicais. As músicas que marcaram época. Programa Ed Costa. Apresentação: Eduardo Costa. Trazendo até você os melhores momentos musicais da sua vida. Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Mais amor pela vida sentir. Música, música, música. Grandes momentos musicais com Ed Costa.
Música é alegria, ela vem, lá se vai nostalgia. Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Mais amor pela vida sentir. Música, música, música. Grandes momentos musicais com Ed Costa.